Grandes maravilhas o Senhor deseja realizar nas nossas vidas. Neste momento, nós agora vamos adorar o Senhor e nós queremos convidar você a viver esse momento de adoração conosco, a abrir seu coração, se concentrar, verdadeiramente adorar. Independentemente de onde você esteja agora, o Senhor deseja transformar a sua vida na situação que você vive, na dor que você vive, nas alegrias que você vive. Deus também deseja derramar a sua graça e o seu amor. Por isso, nos preparemos para receber o Senhor no meio de nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Cantando, acolhamos Jesus no meio de nós. Enquanto eu viver, quero cantar o teu louvor. E enaltecer todos os feitos do teu amor. Enquanto eu viver, quero cantar o teu louvor. E enaltecer todos os feitos do teu amor. Adorar-te, Senhor, sempre, em todo tempo e lugar. Adorar-te, Senhor, para sempre quero cantar teu nome, Senhor. Tu és a razão do meu viver, e o teu louvor é minha paz, é meu prazer. Adorar-te, Senhor, sempre, em todo tempo e lugar. Adorar-te, Senhor, para sempre quero cantar teu nome. Eis-nos aqui, Senhor, para te adorar. Adorar-te, Senhor, sempre, em todo tempo e lugar. Nós queremos, Senhor, render os nossos corações a Ti neste momento. Nós queremos te adorar por quem Tu és. Celebrar os Teus feitos de amor. Sim, Senhor. Tudo que Tu realizas é por amor. Tudo que Tu realizas é porque Tu queres o melhor para cada um de nós. Vamos, meus irmãos, a uma só voz, orando no Espírito, louvar o Senhor, adorar o Senhor. E se você não ora em línguas, vá dizendo: Jesus, eu te adoro. Jesus, eu confio em Ti. Jesus, eu quero nessa noite derramar meu coração na Tua presença. E vá permitindo que esta adoração gere no seu coração a paz. Que esta presença de Jesus eucarístico nos atraia. Que esta presença de Jesus eucarístico envolva os nossos corações. O Senhor que deseja realizar maravilhas nessa noite no meio de nós.
louvor de Nossa Senhora que disse: o poderoso fez em mim maravilhas e santo é o seu nome. O poderoso fez em mim maravilhas e santo é o seu nome. Vamos continuar neste louvor ao Senhor. Seja orando no Espírito, seja com as palavras que brotarem do seu coração nesse momento. À medida que o Espírito Santo de Deus for suscitando este louvor, abra o seu coração, louve o Senhor, agradeça o Senhor. Agradeça o Senhor por mais um dia que o Senhor te dá. Agradeça ao Senhor pelo dom da vida. Agradeça ao Senhor pelas coisas pequenas e mais simples do seu dia. Mas que sem elas não seria a mesma coisa, não teria o mesmo efeito. Obrigada, Senhor, muito obrigada, porque nesta noite Tu vieste nos encontrar. Obrigada, Senhor, porque nós podemos Te adorar junto com Maria, com os santos, com os anjos neste momento. As nossas casas, Senhor, elas são neste momento cenáculos onde Tu habitas. Tu estás, Senhor, no meio de nós. Há tantas pessoas que nessa noite pedem: Senhor, me dá alegria, renova em mim a alegria. Nessa noite o Senhor derrama alegria sobre o teu coração. A alegria que nasce pelo louvor. A alegria que nasce pelo reconhecimento de quem é Deus, de quem somos nós. Tão pobres, tão fracos, mas amados. Conduz-nos a Ti, Senhor. Conduz-nos a Ti, Senhor. A essa experiência autêntica contigo ressuscitado. Nessa experiência com o ressuscitado, o Senhor visita muitas pessoas que estão sozinhas, se sentindo de fato solitárias, sem amigos, sem família, até com pessoas ao seu redor, mas você não encontra espaço. E a essas pessoas, através da experiência com Jesus, o ressuscitado que passou pela cruz, o Senhor te dá como um dom irmãos, irmãs, dentro da igreja, para partilhar, para se alegrar, acima de tudo, para se sentir em casa. Esse senso de comunidade, esse senso de pertença, vai sendo como um fruto dessa experiência com o ressuscitado. Confirmo, o Senhor se coloca ainda como o Senhor da nossa vida. Ele mesmo vem dizendo: eu sou o Senhor desta obra. Eu sou o Senhor da tua vida. E é por te amar tanto que eu me volto totalmente para ti. Deus poderoso que se volta para cada um de nós, se dá a cada um de nós e vem em auxílio às nossas necessidades neste tempo. Irmãos que carregam tantas preocupações, tanto peso,
Irmãos que ao assistir esta adoração agora e participar, conseguem expressar a tristeza, a preocupação, a angústia que estava presa no coração. E ao expressar isso tudo, o Senhor simultaneamente te conforta, te fortalece e, sendo o Senhor da tua vida, toma o controle novamente, começando a tomar controle dos teus afetos, do teu coração, das tuas lágrimas, transformando tudo isso em esperança e em fortaleza, para se erguer e prosseguir com fé. O Senhor disse: estou vendo muito bem a aflição do meu povo que está no Egito. Ouvi seu clamor diante de seus opressores, pois tomei conhecimento de seus sofrimentos. Desci para libertá-lo do poder dos egípcios e fazê-lo subir dessa terra, para uma terra fértil e espaçosa, terra onde correm leite e mel, o lugar dos cananeus, heteus, amorreus, ferezeus, heveus e jebuseus. O clamor dos filhos de Israel chegou até mim. Estou vendo a opressão com que os egípcios os oprimem. Por isso vá, eu estou enviando você ao faraó, para tirar do Egito o meu povo, os filhos de Israel. Estou vendo muito bem a aflição do meu povo que está no Egito. Desci para libertá-lo do poder dos egípcios e fazê-lo subir dessa terra, para uma terra fértil e espaçosa, terra onde correm leite e mel. O Senhor nos dá essa palavra, meus irmãos, confirmando essa graça de que o Senhor nesta noite atende os nossos sofrimentos, atende o nosso clamor. Quantas opressões nós trazemos neste momento, o Senhor vai nos libertando. O Senhor vai nos tirando dessa terra onde nós mesmos vamos nos afundando para nos levar a uma terra nova, uma terra espaçosa, uma terra fértil, onde corre leite e mel. Deus nos tira de uma terra infértil para uma terra fértil. Deus nos tira da morte e nos dá a vida. Deus nos tira do desespero e nos dá a esperança. Eu sinto como a mão de Deus nesse momento realizando esta obra nova, esta passagem do velho para o novo dentro de nós. Vamos continuar orando ao Senhor, suplicando esta graça de libertação. Que alcance, Senhor, os teus filhos. Nós aqui estamos intercedendo por você também que precisa desta libertação. Nós estamos intercedendo por você que se sente oprimido. Nós estamos intercedendo pelas intenções que agora nos são apresentadas nas nossas redes sociais. Nós estamos intercedendo por você. E o Senhor deseja ser o teu Deus, reinar na tua vida, te levar para uma terra nova. O Senhor deseja te fazer feliz. Nessa experiência que o Senhor faz de te levar para estas terras onde correm leite e mel,
Senhor dá graça a muitas pessoas a se identificarem, a definirem o seu humor, a sua paz de espírito, com fundamento na experiência com Deus. O Senhor me dá uma visualização de alguém que coloca diante da televisão várias contas para pagar, que não tem dinheiro. Você percebe que durante a sua vida o seu humor é regulado com base no dinheiro, com base nas contas que estão pagas. Quando a situação aperta, você perde a paz de espírito, você cai na depressão, você fica mais estressado. E o Senhor hoje vem te mergulhar no sentido de vida mais profundo do que aquilo que é material. Teu coração agora vai estar repousado aos pés da cruz, aos pés daquele que te redimiu, aos pés daquele que te dá a vida todos os dias. Muitas pessoas vão tendo uma experiência renovada de encontrarem a paz no Senhor e não nas coisas do mundo. Nós te pedimos também, Senhor, nesta noite, que tu ergas homens e mulheres, assim como tu ergueste Moisés, para proclamar essa libertação. Nós te pedimos, Senhor, nessa noite, por tantas pessoas que sofrem por discernir sua vocação. Nós te pedimos, Senhor, nessa noite, por tantas pessoas que sentem o coração arder para anunciar o Evangelho. Mas muitas vezes o medo dos sofrimentos, das perseguições, acaba refreando esse espaço de anúncio. Renova, Senhor, em nossos corações esse desejo também de proclamar este encontro que nós temos contigo. Desperta vocações, Senhor, na tua igreja neste momento. Desperta vocações ao sacerdócio, ao matrimônio, ao celibato pelo reino dos céus. Seduz, Senhor, tantos corações que desejam encontrar seu lugar neste mundo, a sua missão neste mundo. Pessoas que escutam o teu apelo e vão aos lugares mais recônditos para dizer que tu estás vivo. Desperta, Senhor, novos missionários para a tua vinha. E renova em nós também o desejo de te anunciar. Vai até aqueles que estão arrefecidos, Senhor, neste momento, precisando de um fogo novo, de uma fé nova, de uma parresia nova. Fixemos o nosso olhar no Senhor. Mais uma vez, cantemos a música de início da adoração. E permitamos que assim o Senhor nos atraia a Ele. O Senhor nos arraste a Ele. Seja o nosso Deus. Nos faça repousar no seu coração. Enquanto eu viver, quero cantar o teu louvor.
o Senhor, vamos agradecer ao Senhor por seu amor, por sua graça. Obrigada, Senhor, pelo teu mistério de amor que nos envolve nesta noite. Obrigada, Senhor, porque tu nos tira de uma terra infértil e nos leva para uma terra nova. Obrigada, Senhor, porque tantos hoje contemplam a Ti e se maravilham com a Tua presença. São famílias, são jovens, idosos que agora, Senhor, estão contigo, Te adorando. Que alegria, que privilégio é estar na Tua presença, Te adorando, Senhor. Que alegria, Senhor, é viver a nossa vocação, que é Te amar, que é Te adorar. Nós Te louvamos também, Senhor, pelo carisma Shalom na igreja. A igreja que é tão bela, repleta de carismas, repleta de dons. Obrigada pelo carisma Shalom. Obrigada pelos 40 anos de fundação da comunidade Shalom. Obrigada por tantas pessoas alcançadas por Ti. Obrigada porque Tu, ressuscitado, que passou pela cruz, atrai corações a Ti, derramando o Shalom do Pai, o Teu consolo, a Tua presença. Tantos corações, Senhor, reconciliados por Ti, tantas guerras cessadas pela Tua presença no meio de nós. Obrigada por nos fazer discípulos e ministros da Tua paz. E nos preparemos neste momento para recebermos a bênção do Santíssimo Sacramento. Do céu nos destes o pão que contém todo sabor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja, dá-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso bispo, Dom José, sobre o nosso pároco, sobre todo o clero, sobre toda a comunidade católica Shalom, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar, o que se recomendaram as nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dá-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Amém. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Contigo, mãezinha. Nós queremos estar sob o teu manto. Nós queremos ser libertos pela tua intercessão. Tu és, mãe, essa terra fértil na qual Deus nos planta também. É no teu ventre que nós queremos renascer para esta vida nova que o Senhor nos deu.
É contigo que nós queremos caminhar para esta terra que emana leite e mel. É contigo que nós queremos dizer que o poderoso fez maravilhas em nós. Nós consagramos as graças dessa adoração a Ti. A vida de cada pessoa que foi tocada nesta noite. Cada intenção colocada. Queremos colocar também toda a comunidade Shalom sob o Teu manto. Colocamos a vida do Moisés, nosso fundador, da Emir, nossa cofundadora. Que a comunidade, Mãe, neste tempo, seja renovada também na alegria de proclamar o reino de Deus. Pobres e pequenos como Tu. Nós nos voltamos a Ti com todo o amor do nosso coração, rezando. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Comunidade Shalom, 40 anos, adoração ao Santíssimo Sacramento. William, aqui no nosso programa. Carmadélio, fica aqui a nossa gratidão. Com certeza a gente sai do programa com o coração muito grato a Deus por tudo que realizou em nós, por ter também realizado maravilhas na sua vida. Fica a nossa gratidão a você que esteve conosco até esse momento. Muito obrigado, William, mais uma vez por ter estado com a gente, viu? Foi um prazer estar aqui. Paz a vocês, pessoal. Fiquem bem. A gente quer agradecer também ao diácono Michel. Vem cá, diácono. Diácono que também é missionário da comunidade Shalom, esteve conosco aqui na adoração. De onde é que você é mesmo, diácono? Opa, boa noite. Eu sou da Ilha do Marajó, uma cidade que se chama Breves, Pará. Um abraço para todo mundo do Pará também que está acompanhando a gente. Olha aí, fruto do Pará aqui, missionário também. Obrigada pela sua presença, por estar conosco, adorando o Santíssimo Sacramento, viu, diácono? Amém. Nós estamos aí, como comunidade, também agradecendo a Deus aos pés do Senhor, né? Nós que somos uma comunidade eucarística, é muito bom estar diante de Deus. Bendito seja Deus pelo nosso aniversário, né? Queremos agradecer também àqueles que estiveram conosco no nosso musical de hoje. Max, Vitinho, muito obrigada, porque vocês, através das músicas, fizeram a gente reviver grandes clássicos, momentos importantes da comunidade Shalom ao longo desses 40 anos. Muito obrigada, viu? Foi um prazer estar aqui, fazendo barulho a primeira vez. Olha aí, venha mais vezes, viu? E foi uma alegria. E a gente continua aqui, felizes, gratos a Deus, através do louvor, porque o Max agora vai cantar pra gente. E próximo sábado, às 23 horas, nós estamos aqui na Rede Vida, esperando por você, aguardando também o seu testemunho. Vai lá, @Fazendo Barulho, e diz o que você achou do programa de hoje, se marcou sua vida. E é isso. Bem-vindo a essa família, a família Shalom. E feliz aniversário, feliz 40 anos. Shalom! Vamos sair pela